Olá, você vai acompanhar nesta matéria sobre o repasse das doações do Fundo Diocesano de Solidariedade para 8 instituições. O Fundo Diocesano de Solidariedade ele foi criado em 2001, juntamente com a criação da Caritas Diocesana. Os recursos financeiros do fundo são resultado da coleta da solidariedade, onde todos os anos, no Domingo de Ramos, é coletada em todas as paróquias da nossa diocese. Vamos acompanhar. O Fundo Diocesano ele é proveniente de um recurso, né, financeiro, que esse recurso provém das doações dos fiéis católicos. Então, são os católicos que fazem essa doação. É sempre no Domingo de Ramos, e é um gesto concreto da campanha da fraternidade. E esse fundo, ele na verdade, ele é um fundo que é tanto nacional como diocesano. Então, é esse recurso que a gente arrecada no Domingo de Ramos, 60% ele fica na diocese e é gerido pela Caritas. E 40% vai para o Fundo Nacional, que é gerado pela CNBB. Todas as doações são voltadas a projetos sociais que são selecionados por meio de edital e critérios específicos, sendo priorizados os projetos que estejam em sintonia com os objetivos gerais e específicos da campanha da fraternidade vigente no ano. Neste ano, os projetos aprovados devem estar fundamentados na campanha da Fraternidade 2022, que tem como tema Fraternidade e Educação e como lema Fala com Sabedoria e Ensina com Amor. Bom, essas doações são destinadas a obras sociais e a projetos sociais. Então, a gente normalmente abre o edital, né, e para apoiar essas entidades que trabalham, né, nessa área social. E esse fundo é destinado para isso. Para selecionar, fiscalizar e acompanhar a aplicação dos recursos, o Fundo Diocesano de Solidariedade conta com o Conselho Deliberativo. Bom, a gente lança o edital, né? Tanto a CNBB, ela lança mais para atender as entidades do Brasil todo, e nós, da Diocese, para contemplar as cidades que fazem parte da diocese. E esses projetos, como a gente lança o edital, e esse edital é baseado na campanha da fraternidade, que esse ano nós tivemos como tema a fraternidade e educação, né? A gente lança o edital e quem tiver interesse, né, de estar participando, envia os projetos para nós analisarmos. E depois é feito uma seleção por algumas pessoas. Sim, aí a gente é feito uma seleção, a gente analisa se está dentro do contexto do projeto, no caso, que eles vão realizar dentro das instituições, está dentro do texto da campanha da fraternidade. E aí, no caso, a gente analisa, verifica, a princípio, a gente faz uma pré-análise, selecionando os projetos que se encaixam dentro do tema. E depois a gente apresenta para o Conselho Deliberativo, que no caso é o Dom Carlos, né, o padre que é o coordenador da ação evangelizadora, para que eles possam, então, dar o ok. Né, Olha, nós recebemos 11 projetos. Dentre eles, apenas 8 se encaixaram naquilo que foi pedido, né? Então, são projetos que vão atender crianças, adolescentes, adultos, todos baseados com trabalhos dentro da educação, de alguma forma, né? Então, às vezes, é um centro de convivência, que vai atuar com música, dança, para criança e adolescente. Outros é para fortalecimento da educação mesmo, né? E acolhimento, nós temos casas em que acolhe as pessoas e lá precisam de computador, alguma coisa assim. Então, esses foram os projetos que a gente analisou e que coube dentro desse tema da campanha. E na Cúria Diocesana de Apucarana, as 8 instituições escolhidas vieram para receberem a doação deste ano, que serão revertidos em projetos sociais.
Para a gente é de uma extrema alegria, né? É o segundo ano que a gente participa e é agraciado, né, com a escolha do nosso projeto da Cáritas, e que para a gente é muito importante, porque está, nesse caso, nos nossos projetos, estamos fazendo para montagem de um consultório odontológico, né? Hoje a nossa instituição acolhe 150 pessoas e era uma área que a gente precisava bastante, né, nesse setor da saúde bucal. Então, para a gente, hoje, de uma grande alegria poder ter a parceria da Cáritas, né, nesse projeto. Para a gente é gratificante, a gente agradece essa oportunidade, é o primeiro projeto aprovado, Convivência Fraterna, e vai contribuir com, né, a nossa, todo o projeto, mas especificamente com a convivência, né, dos nossos alunos, dos nossos beneficiários, em relação àquilo que a gente pode fornecer de alimento, né, para eles, enquanto as atividades acontecem durante o projeto, né, durante a execução do projeto. Então, para a gente é uma satisfação receber, né, esse recurso do fundo, aqui da Diocese de Apucarana, e a gente só tem a agradecer realmente a possibilidade de estarmos sendo, né, a primeira vez e parceiros da Cáritas, né, que nós já somos aí em outros projetos, mas financeiramente é a primeira vez. É o gesto concreto da campanha da fraternidade que estimula os fiéis a cuidarem uns dos outros, a terem esperança de um novo tempo marcado pelo amor, pela valorização da vida e pela solidariedade. A importância é enorme, né? Porque às vezes a gente não tem nem consciência, né, daquilo que a gente está doando, né? Então, até uma coisa assim, impressionante, porque a Igreja Católica, por tantas ações sociais que ela faz, né, tantas obras sociais que ela realiza, ainda ela apoia entidades que fazem esse trabalho social dentro da comunidade, né? Então, é uma importância muito grande. E a gente agradece muito, né, devemos agradecer, na final, muito a esses fiéis, aos católicos, que lá no Domingo de Ramos fazem a sua doação e muitas vezes nem sabem qual é a finalidade, né? Então, a finalidade é essa, é apoiar essas obras. E a Igreja Católica é maravilhosa nesse sentido, né? Porque não basta só as obras que ela realiza diretamente, né? Ela também colabora, apoia outras entidades. Foram 8 instituições escolhidas para receberem essas doações e essas então enviaram seus projetos, que são Superação com a Educação, Aperfeiçoamento do Jovem Aprendiz, Oficinas, Uma Linguagem de Amor, Despertando o Saber, Sorriso Fraterno, Educando para a Igualdade, Convivência Fraterna, Direitos e Mudança de Vida. Espero que você tenha gostado de acompanhar esta matéria e que bonito ver a ação, o trabalho tão bonito da Igreja, da Cáritas, esse trabalho de abraçar, de ver aquele que precisa, que está ao nosso lado. Continue ligadinho na DA TV, este que é o canal oficial da Diocese de Apucarana.